Estamos aqui para fazer a nossa revisão para a avaliação que vai acontecer da nossa unidade 1. E você que não perdeu nenhuma aula nossa, você está ciente que a gente tem bastante conteúdo para poder cobrar na nossa avaliação? Né, dentre esses conteúdos, nós selecionamos alguns que podem cair na recuperação, né? De acordo com o nosso plano. De aula, vocês lembram lá do nosso planinho que é passado para vocês os conteúdos da recuperação? Pois é. Aí, se você tá aqui assistindo essa aula comigo, você já sabe que a média que você deveria alcançar não foi atingida, mas não tem problema. A gente vai fazer agora uma breve revisão desses quatro conteúdos, dessas quatro aulas e vai solucionar alguns exercícios em cima desses conteúdos para a gente poder recuperar melhor. Então, vamos lá. Para nossa aula de número 18. Aqui estão alguns dos conteúdos que foram separados, né, de acordo com o plano de aula e que constam da nossa recuperação paralela. Então, nós temos aqui a classificação das cadeias carbônicas, nomenclatura orgânica, regras gerais, parte 1. Também temos a parte 2 das regras gerais. E as funções oxigenadas, álcools e enóis. São quatro aulas específicas, tá, pessoal? A primeira aula é a aula de número 3. Que nós falamos sobre a classificação das cadeias carbônicas. Aqui dentro a gente também vai falar sobre a classificação dos carbonos. Daí nós temos que para classificar um carbono, pessoal... Nós precisamos observar o número de átomos de outros carbonos que se ligam a ele, como por exemplo, aqui ó, esse carbono do meio. Ele é um carbono quaternário, porque ligado a ele tem um, dois, três, quatro átomos de carbono. Já esse outro aqui, esse aqui ó, que é o, seria o penúltimo. Ele é um terciário. Por quê? Ligado a ele vai ter esse daqui, um, dois, três átomos de carbono, por isso que nós chamamos ele de carbono terciário. E aí a gente vai para os demais. Observe que esse carbono aqui, esse da ponta, ele é um carbono que só faz ligação com esse átomo de carbono aqui da frente, tá vendo? Então, por isso, ele é dito como um carbono primário. E o próximo, esse daqui de baixo, que é uma ramificação, ele faz ligação somente com o carbono de cima. Então, ele também é um carbono primário. Já esse aqui, ele faz ligação com esse carbono quartenário e com o terciário. Então, ele é um carbono secundário. E todos os demais são primários. Ó. Esse, porque só faz ligação com um carbono. Esse outro também só faz ligação com um carbono. E esse aqui, por sua vez, também só faz ligação com um átomo de carbono. Já com relação à classificação das cadeias carbônicas, nós temos as classificações, como é que eu poderia dizer? De acordo com o tipo de átomo, de acordo com o fechamento da cadeia. De acordo com o tipo de ligação entre os átomos de carbono, e assim a gente vai classificando ela. Por exemplo, nós temos cadeia normal e cadeia ramificada. Se eu digo que uma cadeia é normal, eu não posso dizer que ela é normal e ramificada. Ou ela é normal ou ela é ramificada. Os dois juntos não dá. Então, nesse primeiro exemplo aqui, cadeia normal, é quando eu tenho somente carbono primário e secundário, olha só, secundários e esse aqui o último é primário. Quando eu tenho somente carbono primário e secundário, eu tenho uma cadeia normal. Já uma cadeia ramificada, a gente vai ter o surgimento de carbonos terciários, como esse daqui, ó, que está ligado ao carbono da frente, ao do lado e o de baixo, então ele é terciário. E também carbonos quaternários, como esse aqui que está ligado a esse carbono do lado, esse da frente, o de baixo e o de cima. Por isso ele é quaternário. Quando nós temos terciário e quaternário na nossa cadeia carbônica, ela é uma cadeia ramificada. Significa que eu vou ter ramificações que saem da minha cadeia principal para as laterais da minha cadeia carbônica. Digamos que essa daqui ó, seria a minha cadeia principal. Todos os carbonos que estão fora da minha cadeia principal são radicais, são grupos substituintes, ou seja, são ramificações. E cada ramificação tem um nome de acordo com a quantidade de átomos de carbono. Cadeia homogênea. A cadeia homogênea é quando na cadeia principal eu tenho apenas a sequência de carbonos. Já a cadeia heterogênea é quando na minha cadeia principal eu tenho uma sequência de carbonos, porém existe entre os átomos de carbono átomos diferentes, como é o caso aqui ó, do oxigênio, que é um heteroátomo. Cadeia saturada. Quando dentro da cadeia principal as ligações entre os átomos de carbono são ligações simples, todas já as cadeias insaturadas é quando surge uma ou mais ligação dupla e ou tripla. E a cadeia aberta é quando nós não temos fechamento do primeiro com o último carbono, ou seja, ela tem extremidades livres, né? ela não faz a formação de ciclos nem de elos. E aqui a gente tem um exemplo de cadeia fechada, onde a gente vê a formação de um ciclo, né? já que o carbono se liga ao outro e ao outro sem ter extremidades livres. E só para fechar, as, as cadeias podem ser classificadas de acordo com o fechamento. E aí a gente tem cadeia aberta, fechada e mista. A mista é aquela onde eu tenho cadeia fechada com ramificação. Nas cadeias fechadas nós temos as aromáticas e as não aromáticas, que são as cíclicas, como esse exemplo que a gente viu por último. Pela disposição dos átomos, aí nós temos cadeia normal, que só tem carbono primário e secundário, e as cadeias ramificadas, aonde surgem os carbono quaternário e terciário. Pelo tipo de ligação, nós podemos ter as cadeias saturadas, que tem só ligação simples, e as insaturadas, que pode ter ligação dupla e ou ligação tripla. E aí vem pela natureza dos átomos, homogênea na cadeia principal, só tem carbono e hidrogênio. Heterogênea na cadeia principal, entre os átomos de carbono, nós temos a presença de heteroátomos. Então, vamos revisar lá e vamos recuperar? Hora de recuperar. Alguma dúvida? Vamos verificar. Questão 1. Um. Classifique a cadeia carbônica a seguir. E aí, você olha a cadeia, preste bem atenção como ela é estruturada. E, primeiro passo, defina a cadeia principal, que é a cadeia que apresenta a maior sequência de átomos de carbono. Olha só: essa daqui é a minha cadeia principal. Ela vai ser o quê? Uma cadeia aberta ou fechada? Ela é uma cadeia aberta. Ótimo. Ela é normal ou ela é ramificada? Cadeia ramificada tem que ter carbono terciário e quaternário. Observe que eu só tenho carbono primário e secundário, porque aqui não é ramificação, aqui não é ramificação, nem aqui, nem aqui. Então ela é uma cadeia normal, gente, normal, homogênea ou heterogênea? Para ser cadeia heterogênea, eu teria que ter entre os átomos de carbono aqui, ó, da minha cadeia principal, um heteroátomo, seja nitrogênio, enxofre, oxigênio, seja qual for. Então, ela é homogênea, porque eu só tenho átomos de carbono na minha cadeia principal. Ela vai ser saturada ou insaturada? Só a ligação simples entre os átomos de carbono. Então, ela é saturada, pessoal. Ela não apresenta insaturação. E aí está a classificação desta cadeia. Vamos continuar, que nós temos ainda mais aula para ver. Aula de número 5, que tratou sobre as regras gerais de nomenclatura orgânica. Falamos sobre hidrocarbonetos na função alcanos. Nessa parte aqui, a gente viu que hidrocarbonetos são funções orgânicas, né? uma função orgânica que é composta somente por carbono e hidrogênio. Por isso o nome, hidrocarbonetos. Foi elaborado um método lógico para dar nomes aos compostos orgânicos, todos em gerais, tá, pessoal? Pois é impossível decorar tantos nomes diferentes. E aí, a IMPAC, ela formulou esse modo aqui. Conta-se quantos, quantos átomos de carbono existe na cadeia e define-se o um prefixo. Depois vê o tipo de ligação entre os átomos de carbono para definir o um infixo. E o tipo de grupo funcional vai determinar o sufixo, que é a terminação. E aí nós temos aqui os prefixos para a quantidade de carbono. um MET. 2, ET. 3, PROP. 4, BOOT. E assim sucessivamente. Para os tipos de ligação, os infixos são: ligação simples, infixo AN, uma ligação dupla, infixo EN, duas ligações duplas de EN, três ligações duplas TRIEN, uma ligação tripla IN e duas ligações triplas de IN. E algumas funções que a gente viu, nós observamos que de acordo com. O nome da função, a gente tem a terminação do sufixo lá. Ó. Hidrocarboneto termina com O. Álcool já termina com O. Os aldeídos termina com AU. Cetonas terminam com ONA. Ácido carboxílicos terminam com Oico. E aqui está o grupo funcional para você observar de cada um deles para associar com a terminação. Então, vamos lá. Desenhe as fórmulas. Estruturais dos seguintes compostos, pentano e etano. Aí você vai fazer o que? Vai determinar quantos carbonos vai ter, ó. Pente é cinco, aí você vai lá: um, dois, três, quatro, cinco. O um significa que entre os átomos de carbono só tem ligação simples. Então, uma ligação simples, duas, aqui as ligações simples. E o. Significa que é um hidrocarboneto, só tem carbono e hidrogênio. Aí você adiciona os hidrogênios. Lembrando que o carbono faz quatro ligações. Então, os carbonos que já têm duas ligações só faz ligação com mais dois hidrogênios. E os carbonos que têm apenas uma ligação, que são esses da extremidade, eles fazem ligação com mais três hidrogênios. E o etano? Et é de dois carbonos. O é de ligação simples e a terminação O é porque é hidrocarboneto. Então só tem carbono e hidrogênio. E aqui nós temos o etano. Nomenclatura orgânica, é, regras gerais, parte 2. Aqui a gente fala dos alcenos e alcinos. Lembrando que alcenos são quando nós temos uma ligação dupla presente na nossa cadeia. Aqui nós temos a fórmula geral. E os alcinos são hidrocarbonetos que apresentam uma ligação tripla na cadeia carbônica. A regra de nomenclatura é a mesma, só vai mudar o infixo que vai para em e para in. Então vamos lá. Desenhe as fórmulas estruturais dos seguintes compostos e aí ele me dá o nome do composto ciclopenteno e o ciclohexeno. Ó, esse em aqui está me mostrando que eu tenho ligação dupla no meu composto. E a palavra ciclo mostra que é uma cadeia fechada. Eu entendo que nesse momento, se você for desenhar, pode acontecer de não ficar muito bonito o meu também. Não fica muito bonito, não tem problema. Mas vamos lá: o ciclo penteno tem cinco carbonos. Então, um dois, três, quatro, cinco. Aí eu vou ter a ligação dupla em qualquer um que você quiser, porque só tem um e aonde ela estiver vai ser o carbono 1. E você preenche com hidrogênios, como cada carbono desse tirando aonde tem a dupla. Já tem duas ligações, você vai colocar dois hidrogênios. E aonde tem a ligação dupla, que é esses dois aqui, ó, só um hidrogênio para cada. E aí está o nosso ciclo pentano, ficou penteno, ficou até bonitinho. O ciclo hexeno, é hex. Significa que tem seis carbonos. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Mesma situação, ó, tem ligação dupla. Como só tem uma, eu coloco onde eu quiser, porque vai ser o carbono um. Não tem ramificação nem nada. Os que não estão participando da dupla, você pode colocar dois hidrogênios para cada, porque eles já têm duas ligações cada um. Ó. E os que participam da ligação dupla só um hidrogênio. E aqui está o nosso ciclo hexeno. Não ficou tão bonito, mas está passado. E a última, não menos importante, é a aula da nossa recuperação, aula 9.1: funções oxigenadas. E aqui a gente fala dos álcools e dos enóis. Bom, álcoois. definição é são compostos orgânicos que contêm um ou mais grupos hidroxila ou isoxidrila, que é o OH, ligados diretamente a átomos de carbono saturado. Então, se a gente for olhar o grupo funcional dos álcools, o que eu tenho que ter em mente? Que o carbono aonde a minha hidroxila está ligada é esse carboninho aqui na seta, ó ele tem que estar fazendo todas as ligações dele do tipo simples, porque saturação é justamente isso. O carbono saturado, ele é um carbono que executa quatro ligações simples. Carbono insaturado, aí é quando a gente já tem a presença das ligações dupla e ou tripla, né? Que aí são as ditas insaturações. O álcool usado como combustível no Brasil e presente nas bebidas alcoólicas é o etanol. Observe que a terminação do nome mudou, porque agora nós estamos falando do álcool. Então, a função determina a terminação, o sufixo. E aqui a gente tem a estrutura, né, a fórmula estrutural do álcool etanol. Observe, ó, um, dois átomos de carbono, prefixo et. Entre os átomos de carbono, eu só tenho ligação simples aqui, ligação simples. Então, ON e a terminação dos álcools, que é OL, Então, etanol. Nomenclatura dos álcools, monoálcool saturados. Mono, quando apresenta só uma hidroxila. Aí, a gente vai fazer aquele jeitinho lá que estava o etanol. Conto quantos carbonos tem, utiliza o prefixo. Nesse caso aqui, ó, um carbono, prefixo MET. Como ele só é um carbono, o tipo de ligação vai ser simples, então o prefixo on e a terminação dos álcools, que é o ol, metanol. Olha só esse que é o etanol que a gente acabou de ver, professor. A partir de três átomos de carbono, tem que numerar? Tem, porque eu tenho que mostrar aonde está a minha hidroxila. Nesse caso, está no carbono 2, por isso que fica propan 2ol. Olha esse outro exemplo. Quando a gente for numerar, sempre pela extremidade mais próxima da hidroxila. Quatro carbonos, prefixo but. No carbono 2, tem a hidroxila do ol, né? Então, vai ficar butan-2-ol-an, um, porque tem só ligação simples entre os átomos de carbono. Já os enóis, são compostos aonde a nossa hidroxila vai estar ligada a um carbono insaturado olha só aqui ó esse carbono apresenta uma insaturação do tipo ligação dupla então ele é um enol hora de recuperar alguma dúvida vamos verificar de acordo com a IUPAC o nome do composto que apresenta a fórmula estrutural a seguir é e aí ele dá para gente é esse composto orgânico. O que, que você vai olhar? Qual é a função que ele apresenta? Se ele tem alguma função diferente de hidrocarboneto. Se ele tiver, qual ela é? Nesse caso, ó, tem uma hidroxila ligada a um carbono saturado. Então, eu já sei que ele é um álcool. Se é um álcool, a terminação vai ser "-ol". E aí, a gente tem as alternativas. Butanol, 3-metilbutan-2-ol. 3-metilbutanol, 2-metilbutanol, 2 metilbutan é, -metil 3-Ol. Ó, gente, como eu tenho mais de um átomo de carbono, tem que numerar. E, e mostrar o número do carbono onde está a hidroxila. Então, as alternativas que não trazem a numeração antes do O, aqui, ó, também você pode tirar. Fica entre a B e a E. E aí a gente vai lá fazer para saber se tá, qual é que está certa. Sempre comece a numerar pela extremidade mais próxima da tua do teu grupo funcional, que nesse caso é a hidroxila. Então vai ficar como? No carbono 3 nós temos o metil, certo? No carbono 2 nós temos a hidroxila, o álcool, né? E aí você vai juntar. Vai ficar como então? 3 metil Aí, botão. o número do carbono, onde está a hidroxila, que é o 2 e a terminação O, oh, que nesse caso aqui é a letra B. E assim, pessoal, a gente encerra a nossa revisão de recuperação. Desejo sucesso para vocês! E já já a gente volta com as nossas aulas da unidade 2. Boa sorte!